Nós estamos hoje aqui a iniciar uma conversa entre diferentes formas de educação, num momento em que a educação popular precisa da universidade e a universidade precisa da educação popular, dado o mundo em que vivemos, em que o capitalismo financeiro e o capitalismo universal, aliás, que é muito forte no continente, o capitalismo universitário, que é muito forte no continente, está a procurar, de alguma maneira, dominar o sistema universitário. A ideia iniciou, né, a partir do Centro de Estudos Sociais e da Flaxo Brasil e também do CEAL, né, que é o Conselho Latino-Americano de Educação Popular, que começou a pensar a necessidade de um fórum que refletisse no contexto atual qual tem sido o papel da educação popular e reconhecendo que as universidades, né, que existem práticas nas universidades, mas que elas teriam que ser potencializadas e que esse diálogo entre educação popular e universidade, né, teria um efeito no fortalecimento, né, de ambas as práticas. Né? Certamente nós estamos hoje iniciando o primeiro dia da semana toda que nós vamos ter aqui do Fórum Social Mundial. Ele se chama Fórum Social da Educação Popular e nós vamos com esse espírito até dia 23. E a grande questão que surgiu é essa, olha, se a gente vai fazer um Fórum de Educação Popular, a metodologia tem que ser uma metodologia de educação popular. Porque não dá para a gente falar sobre uma coisa sem vivenciá-la, né? Então eu vou chamar agora aqui as pessoas para compor a mesa. Inicialmente a gente pensou, né, numa metodologia que pudesse fazer, ter pelo menos uma discussão mais ampla, né, a partir de estudos e de experiências que estão sendo feitas. Então isso foi feito no primeiro dia, na parte da manhã. Faz um tempo que já temos visto muitas experiências, muitas reflexões inovadoras que estão colocando um questionamento, uma interrogação sobre as formas tradicionais de produção de conhecimento. O espírito da organização é o espírito que preside o que vamos fazer nestes dois dias. É essa articulação de diferentes organizações com diferentes culturas, diferentes trajetórias, diferentes formas de ativismo, mas que se juntam hoje exatamente para juntar forças. É isso que nós precisamos. E que isso servisse de referência para que as pessoas colocassem as suas experiências, né, colocassem as suas expectativas. E aí a gente fez um trabalho em grupo na parte da tarde, em que as pessoas puderam colocar um pouco do que elas têm vivido, do que elas têm feito. Ah, então, foi muito bom, eu gostei muito da mesa de abertura, acho que foi bem ampla, assim, deu uma noção geral sobre justamente isso, né, educação popular e universidade, e eu fiquei na mesa de educação popular, saberes acadêmicos populares e extensão, né, eu fiquei nesse grupo que eu participo de extensão, e foi muito interessante porque justamente as pessoas trouxeram muitas experiências em relação a projetos de extensão dentro da universidade e casou muito com o tema da mesa inicial, né, que foi justamente sobre a universidade e a educação popular. Quer dizer, toda a atividade da universidade que não ganha uma certa legitimidade da ciência convencional tende a ser chamada de extensão. A divisão de grupos pegou o formato mais ou menos convencional das universidades. Né? E, em especial, eu estou discutindo no grupo de extensão e acredito que ter colocado extensão separado de pesquisa, separado de ensino, produz uma dissociação que é preciso explicar. Uma impressão que eu estou tendo assim, inicialmente é que eu estou vislumbrando uma possibilidade de ação educativa dentro de uma perspectiva bem diferenciada, assim, mais integrada. Né? No grupo estávamos discutindo a relação entre a universidade como espacio del saber institucional, digamos, y la educación popular. Y creo que un fuerte cuestionamiento que se planteó primero es reconocer, desde mi punto de vista, el hecho de que en nuestras sociedades latinoamericanas las universidades son un espacio de élite. La tentativa de hacer emergir, ¿no? Alguma coisa nova que possa ser uma alternativa a isso. Né? Eu acho que essa falsa dicotomia entre educação e cultura precisa ser rompida, bombardeada, destruída completamente. Os gregos tinham superado isso. Bem, a importância desse espaço para discutir educação popular
é justamente você estar trazendo movimentos, pessoas, instituições ligadas às causas populares e que estão, de fato, engajadas numa transformação da sociedade. É um fórum que nos permite conhecer que experiências que estão acontecendo, principalmente na América Latina, que foi o que nós ouvimos agora à tarde, relato de experiências significativas e apontando de como que a educação popular ela pode ser uma pedagogia, uma ferramenta da educação que contribuirá para o processo de emancipação do povo latino-americano. A gente falou, não pode ser apenas uma troca de experiência, né? Tem que ser uma troca de experiência, mas que também consiga dar um salto, né? Que consiga acrescentar em relação àquilo que as pessoas já estão fazendo. E aí, então, a gente trabalhou com a ideia, né, do Círculo de Cultura, buscando questões geradoras, né, que a gente pudesse aprofundar, né, nos próximos momentos. Então, surgiram... A gente organizou 4 grupos, né? Todos os grupos estavam discutindo a temática do encontro, que é a educação popular e universidade, essa relação, e a gente pegou alguns temas que pudessem situar as pessoas, né, pelas experiências que ela tem. Então, pelas inscrições, a gente identificou que tinham muitas pessoas no campo da cultura, no campo dos direitos humanos, pessoas que eram pesquisadoras e pessoas que tinham muita prática de extensão universitária. Então, foram esses 4 grupos, né, nesses 4 grupos que as pessoas foram se organizaram para poder fazer a discussão. Então, nós temos que voltar a uma certa identidade política contra-hegemónica, anticapitalista, anticolonialista e antipatriarcal. Mas há muita gente no nosso campo que nem gosta de falar de capitalismo, muito menos de colonialismo. Patriarcado talvez fale, mas as outras, mais ou menos. A partir dessas discussões, a gente elencou as temáticas que estiveram mais presentes nas falas dos sujeitos e a gente montou, né, formulou uma questão que pudesse ser trabalhada, né, no dia seguinte, aprofundando, né, buscando perspectivas, buscando caminhos, buscando quais são as estratégias que a gente utiliza para avançar nesse processo, nessa relação entre universidade e educação popular, pensando nas múltiplas dimensões, né? ¿Cómo vamos a constituir los grupos? Tomando en cuenta que hoy se trabajó en una primera parte y hay grupos que ya crearon, digamos, un primer espacio de reflexión y les gustaría profundizar eso, pero mañana va a haber otra gente y habíamos pensado que fueran grupos un poco más pequeños. Entonces, si fuera así, tenemos que ver que no haya un brinco entre lo que trabajamos hoy y lo que se va a trabajar mañana. Esas serían las dos. Além da gente aprofundar, a gente também quis vivenciar, né, a possibilitar que as pessoas pudessem se colocar como sujeito, que as pessoas pudessem falar, que as pessoas pudessem exercitar a escuta, né, também, e que pudesse ser um momento de que as pessoas se sentissem à vontade, que as pessoas se sentissem leve, que elas pudessem brincar, dançar. Então, a gente também pensou em momentos lúdicos, em momentos em que as pessoas pudessem tratar da questão sem ter que ter a dureza, né, que os espaços institucionais geralmente colocam para a gente. É a primeira voz, é a primeira voz. Se dançar, se anda. Esse processo de diálogo e de debate em 2 dias, foi 17 e 18, finalizando agora, numa integração profunda com os movimentos sociais, com as organizações e com as universidades que atuam nesse campo, né, de mais de 16 países aqui representados, participando, e que foi uma riqueza muito grande, não só no diálogo, mas também nas propostas que estão saindo, que vão se concretizar até o dia 23. Agora, nós vamos voltar para os pequenos grupos, ou grupos menores, nem sei se são tão pequenos assim, né? Não sei se alguém, antes da gente passar para a pergunta, a gente fez uma síntese da discussão de ontem, se alguém queria fazer alguma complementação da discussão, levantar algum ponto do que foi discutido ontem,
ou se a gente já então, pode passar pelo que as pessoas disseram, foi uma forma, né? Houve uma reflexão que possibilitou aprofundar e avançar nesse processo, mas também vivenciando essa metodologia, né? Vivenciando a metodologia da educação popular. Então a gente entende nesse sentido que a avaliação ela é positiva e que ela vai permitir que as pessoas façam articulações, que as pessoas se reconheçam nas práticas e que possam estar se articulando para avançar nas suas experiências locais. Eu acho que foram dois dias extraordinários, que excederam muito as expectativas que eu tinha acerca deles, porque nós íamos juntar duas realidades muito contrapostas, com tipos de gente muito diferentes, todos eles insatisfeitos, de alguma maneira, com o que fazem à procura de uma certa reinvenção, e nós resolvemos trazê-los e pôr em contacto estas duas experiências. O resultado foi extraordinário. O que é que nós vimos? Vimos, por um lado, que este era o momento exato. A educação popular perdeu muito ritmo nos últimos anos, porque ela tinha uma imagem do povo, que era o povo analfabeto, quando, enfim, Paulo Freire começou, que não tinha assim muito conhecimento e que tinha que criar um conhecimento novo a partir da educação libertadora, emancipadora do Paulo Freire. Hoje as coisas são muito mais complexas, obviamente, e por outro lado, na altura a universidade era completamente elitista e antipopular. Agora não, vimos hoje, mesmo nestes dias, experiências extraordinárias, interessantes, de articulação entre a universidade e o movimento popular, as organizações populares. Obviamente que nesta sessão domina a razão quente, e tinha que ser não só pela temperatura, mas também por aquilo que tudo que vivemos nestes dias. A gente sabe que só há educação, ou só houve educação popular, porque a educação formal é antipopular. Se a educação, e obviamente a mais antipopular, é a universidade. Porque neste momento nós caminhamos para superar esta distinção entre a universidade por um lado e a educação popular pelo outro. Então, cada um, cada uma, venha de onde vier, da sua trajetória, em meu entender, tem três grandes palavras, verbos, para poder convergir os esforços. E que cada um e cada uma, no seu lugar, fizer como mandamento da sua tarefa estes três verbos, estaremos-nos a aproximar todos do mesmo objetivo. E esses são democratizar, descolonizar e despatriarcalizar. Demos um salto qualitativo na aproximação entre a educação popular e a universidade e, neste caso, universitários que trabalham na universidade convencional e que mudam por dentro e os universitários que trabalham a partir da universidade, mas em estruturas paralelas, que é o caso da Universidade Popular dos Movimentos Sociais. Eu realmente dá-me a impressão que nas minhas expectativas superaram em muito, o ambiente é extraordinário e não é apenas de palavras, são coisas de compromissos e vamos continuar com os compromissos e também denúncia, porque sabemos que o ambiente hostil, institucional, macro, político, inclusivamente a nível não apenas da economia, mas do governo, a tentar limitar o trabalho dos pesquisadores universitários que querem ligar-se aos movimentos e o governo a querer promulgar uma lei que quer ligar a pesquisa científica às empresas e não aos movimentos, vamos tomar posição sobre isso. Ou seja, eu acho que estamos em nível de luta política, de primeiro nível, com muita gente e também com esta alegria que devia ser o trabalho todo de contestação, devia ser também um trabalho que nos sentisse mais humanos, mais solidários e menos sós, porque não somos muitos assim, aqueles que querem lutar pelo mundo melhor ativamente. E é isso que estamos aqui a ver se esse grupo aumenta e acho que nesta área conquistamos muito.